Que jogo é esse? Que jogo é esse, gurizada? Esse jogo aqui foi um presente do Sephiroth, que provavelmente está acompanhando agora neste momento. Este jogo é o The Darkest Dungeon. A história dele é de que tinha um maluco que comprou uma propriedade na virada do século XIX para o século XX. E havia muitas lendas sobre esta mansão e ele resolveu averiguar. Mandou alguns grupos de exploradores e eles encontraram nas fundações um portal que levou para uma pequena complicação nas dungeons. E ele fugiu, enlouqueceu e morreu. Agora tu é o novo proprietário, né? Tu é o herdeiro desta mansão. Deve tentar limpar todo o mal que aconteceu nesta mansão e nas suas catacumbas. Esse jogo aqui, ele é tipo uma espécie de RPG com um combate baseado em turnos. Tu precisa gerenciar o teu grupo. E todos os personagens, no caso, eles têm características muito pessoais, características realmente diferentes. Vamos ver aqui, por exemplo, esse maluco aqui. Como é que eu faço pra ver? Tá aqui. Ele é um bandido, aprendiz, ele tá meio estressado, 76 de 200. Ele é cabeça dura, ele tem olho natural que dá mais 5% a de precisão na habilidade à distância. Ele também é um trapaceiro conhecido. Ele não pode apostar na cidade e ele não pode meditar também na cidade, né? Esse jogo, então, ele tem vários status que aqui são chamados peculiaridades que realmente fazem a diferença no jogo, né? Aqui onde a gente está é a cidade. Aqui tu pode tratar deles, né? Aliviar o estresse. Aqui na abadia tu pode meditar, rezar e ficar na sala de penitência, né? Pode subir o nível das construções também. Tem a taverna, o sanatório, que tu pode te libertar de algumas coisas que dificultem bastante, né? Tipo isso aqui, ó, ilomania. É obcecado por coisas materiais. Isso aqui se torna um grande problema ao longo do jogo. Então tu pode tratar ele aqui no sanatório, né? Tem ferreiro para melhorar as armas, a taverna, que é a carruagem, né, onde tu pode contratar novos aventureiros, e também tem o cemitério onde os caras morrem e morrem para sempre, né? Então é basicamente isso. Aqui essa é a cidade.